Como baixar os temas mais profissionais como Warehouse, Ela e o Evolution para sua loja, tá? Vem comigo que eu vou te mostrar como deixar sua loja incrível, profissional. Olha só, eu tô aqui no meu dashboard da Shopify, olha só que legal. E aqui eu vou te mostrar as diferenças de cada um deles. Deixa eu subir aqui. Esse tema aqui o Electro ele é mais usado para marketplaces, tipo, e é como esses gigantescos, tá? Tipo, que tem produtos eletrônicos, mas não só pegada. Tá? Ele é um tema muito completo tipo ele é muito grande tem muitas sessões muita coisa envolvida nele tá vamos lá deixa eu clicar deixa eu instalar aqui eu vou clicar aqui agora em ó é pré-visualização para vocês ver como é que funciona acabei de subir o tema e você observa que ele vem muita mas muitas sessões tá olha só muita coisa para colocar aqui não tem nada porque eu não cadastrei os produtos nesse tema aqui nessa plataforma aqui olha só tem aqui um não um lixo aqui então você observa que tem muita coisa então para quem vai para essa pegada mais de produtos eletrônicos que é um ótimo tema tá então vou tá, ele vai estar tá disponível gratuitamente para vocês ele e eu vou fica comigo que eu vou te mostrar o tema que eu uso nas minhas lojas para você ver aqui ó negócio é alta pegada beleza e agora eu vou mostrar outro tema para vocês beleza eu vou procurar aqui ó adicionar fazer upload eu Vou procurar aqui agora o tema ela que é o tema muito utilizado aí mim pela galera do Dropship, tá deixa eu subir aqui para mostrar para vocês perfeito agora eu vou clicar aqui ó em pré-visualizar olha só aqui você percebe que o tema ela ele é um pouco mais como é que eu posso dizer assim ele tem um design bem diferente então tá bem, bem diferente mesmo aqui olha só então você consegue aqui por exemplo aqui ó você consegue colocar várias linguagens aqui você consegue colocar categorias iniciais aqui em cima então como eu falei para vocês ele tá muito na questão do produto mais afeminado daquele tá? público mais feminino e é um ótimo tema tá você pode ver aqui que aqui é um tema bonito bem elegante tem várias coisas bem interessantes nele Agora vamos aqui pro show, que é o Warehouse, que é o que a maioria que tá querendo baixar, tá? Mas eu vou mostrar ainda outro pra vocês, tá? Pode ficar comigo. Vou disponibilizar todos eles pra vocês. Esse aqui agora é o Warehouse, tá? Fica aqui comigo que eu vou te mostrar cada particularidade de tema, É muito importante você entender, tá? Warehouse, o Warehouse, que, que acontece com ele? É um tema muito, mas muito usado pela galera do Dropship. O que, que acontece? O Warehouse é um. Quase um tema universal aí, tá? Vou clicar aqui em pré-visualizar e ele vai ficar dessa. Olha só, um tema muito é bonito o tema, tá? O que acontece? O problema do Waterhouse que eu acho é que ele já tá com um design meio que um pouco antigo, tá? Um pouco, mas funciona com uma beleza, tá? Tem uma conversão gigantesca. O problema do Warehouse é que eu acho que ele tem um pouco um design um pouco antigo, meio quadradozão, meio tiozão. Tá? Mas funciona normalmente, tá? Vende com uma beleza. Mas eu já não prefiro ele, mas é um tema que vende muito o Waterhouse, tá? Então você percebe que tem aqui algumas informações já no destaque E tem algumas coisas bem legais como categorias, coleções aqui, ó, exibição de produtos vamos ver, vamos ver aqui como é que fica a página de produtos Olha só aqui a página de produtos, olha só é, Você percebe aqui que já tem algumas modificações nesse tema aqui, que é o frete full Temos tá? então já tem algumas modificações aqui nesse tema tá? Então aqui você consegue ver o, que é o botão de comprar Então, perfeito, tema bem legal, bem interessante E agora vamos adicionar outro tema aqui, que é o tema... Que é esse aqui, ó. Que é o Faston, tá? Um tema também muito utilizado. Um tema muito bonito. Também que tem uma pegada bem legal, bem profissional. Perfeito subir aqui, eu vou aqui, ó. pré visualizar O tema Faston, na verdade, já é um pouco mais. É um pouco mais diferentão. Tá? Bem bonito, olha só. Você observa aqui que tá. Tem um Roda B muito bonito. Muito, muito elegante mesmo. Essa bem dividida aqui as seções. E olha só como ele é bem, bem interessante, Aqui, ó. Moda. As categorias aqui. Você vê que tem um... Um menu diferenciado, pesquisa de, de, de pô, produtos aqui. Então é um, um tema muito bonito, tá? Para você utilizar aí. Você percebe que ele tem aqui umas particularidades com a né? relação de, de produtos muito bem diferenciado. Então tá aqui mais um tema, bem bonito mesmo, bem top. E agora eu vou te mostrar o tema dos temas que eu utilizo hoje, tá? Para você ter uma ideia da diferença, do grau de, de profissionalismo que é esse tema, tá? Vamos lá. Esse tema aqui já está instalado, eu vou só clicar aqui, ó, em ver, que é o que tá o principal aqui. Agora sim, chegou o tema mais top que vocês vão conhecer nesse vídeo aqui, tá? Esse aqui é o tema Evolution. Olha só. Olha só, aqui você consegue colocar banners profissionais aqui em cima com ofertas promocionais, tá? E olha só que você consegue colocar né, banners profissionais aqui. Olha só aqui, ó. Essa aqui é uma área brand para você passar informações muito relevantes, informações que, por exemplo, frete grátis, parcelamento, quando você parcela, tá? Taxa sem sem juros. Pagamento à vista, segurança que é para passar aquela segurança pro cliente. Olha só as categorias aqui, ó. E olha só a velocidade de um carregamento para um produto. Olha só, é instantâneo, entendeu? Olha só a velocidade. O cliente não vai ter que ficar horas esperando. E olha a página de produto. Tudo aqui é pensado para conversão. Vou explicar para vocês por quê. Primeiro, aqui o cliente vai ver logo o preço de cara. Aqui não tá um preço promocional, mas se tivesse estaria aqui em cima, tá no produto. O que, que que acontece aqui, ó? Essa aqui, ó, a forma de pagamento foi implementado nesse tema aqui, para que você simplesmente seja aprovado pelo Google Mechan. Isso aqui é uma regra do Google Mechan, para que você exiba as informações de preço, por exemplo, um parcelamento para um cliente, tá? Então isso aqui tem que estar tá tudo bem distribuído, bem alinhado para que você seja aprovado. Então, o tema Evolution foi feito para que você seja aprovado em todas as plataformas de. Divulgação no Facebook, Google Ads e por aí vai. Outras coisas bem legais, olha só, é comprar pelo WhatsApp. Tem muita gente hoje que quer uma segurança, quer falar com, quer, quer falar com é, o atendimento e não consegue comprar o produto sem falar com o um ser humano. Então, ele quer saber se tem alguém por trás ali. E aqui comprar pelo WhatsApp é bem legal, porque já vai com as informações do produto, vai cair tudo bonito lá no WhatsApp. E o atendente vai saber exatamente do que se trata. Isso aqui é dá uma conversão que você não tem ideia olha só que tem um timing de escassez. Você consegue colocar time de escassez por produto. Como assim? Por exemplo, aqui tem esse time aqui de dois dias a promoção. E você pode atualizar, o timing continua a contagem, não zera. E por exemplo, é só esse produto que dá em promoção? Então, ó, outros não vão, tá, não vão aparecer o time. Isso aqui é muito top, tá? E o mais legal desse tema aqui é que você consegue, consegue também colocar, ó. É, cadastro pro cálculo de CEP de ter um automático, também que gera o frete automático, disse que é frete grátis. E também tem o que? O cálculo manual. Que é o que mais gera é, credibilidade. Por quê? Porque as pessoas estão acostumadas a fazer o cálculo manualmente. Isso aqui, é, muitas pessoas ignoram isso aqui, entendeu? E tem aplicativos que já criaram é, essa, essa opção só para colocar no tema, que é para você fazer o cálculo. Do frete tá e aqui. Você consegue colocar o frete que você quiser. Tá, olha só que legal. Eu vou até mostrar aqui a aplicação desse CEP, como é que ele funciona. Coloca aqui um CEP qualquer. Ó. Olha só, o frete grátis de 9 a 18 dias. Pack e de 29 CEDEX Você já paga 29,90 Então você pode editar tudo isso aqui. Isso que é bem legal. E olha só aqui como é que funciona a Home. Olha só como ele é bonita. Olha só, olha só que você consegue colocar banners, cards, depoimentos aqui. Ó. Olha só que legal. Isso aqui traz uma. É uma credibilidade muito grande. Isso aqui foi feito se ilustrando no Reclame Aqui. Que ele tem o mesmo plugin que você consegue colocar nas lojas. E aqui foi adaptado, tá? Nativamente no termo para você colocar isso aqui, ó. O cliente vê isso aqui, ele já vê uma credibilidade muito grande, porque ele vê pessoas falando, entendeu? E olha só, isso aqui é outra coisa bem legal: é, por exemplo, o produto do vídeo. Você coloca um vídeo aqui de um determinado produto seu. E do lado tá o produto pro cliente comprar o produto do vídeo. Olha só que legal! Isso aqui vai gerar muito mais conversões. Olha só, preço aqui de original preço com desconto. E o cliente consegue comprar aqui normalmente. Aqui também tem a opção de você dar um desconto no Pix. Então, ou seja, aqui dá de 5%. Então, o cliente já vê o resultado ali. De quanto é que vai ficar o valor no Pix para é, Porque o Pix gera dinheiro na conta na hora, né? Então é muito melhor vender no Pix do que até mesmo no cartão. Então tá aqui o tema, cara. Esse tema aqui, velocidade, otimização. Cara, é incrível. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Gemitrix, a velocidade. Que é esse tema, tá? Ao vivo aqui para vocês, eu vou copiar aqui o link, ó, e vamos fazer o teste aqui pelo Gemitrix. Cara, olha a performance dessa loja desse vou testar aqui com vocês ao vivo, para vocês ver a velocidade que é esse tema. É para o cliente entrar e comprar, não ficar horas de ficar carregando, porque tem muito tema que é um pouco pesado isso acarreta na conversão, tá? Então ter um tema tipo de alta conversão como esse aqui vai te ajudar demais nas vendas, tá? E principalmente na credibilidade, porque a gente vai entrar ali. Poxa, que site, que loja bonita, que loja de alta credibilidade. Então, tá aqui um tema profissional, tá? Pra vocês terem. Olha só, nota A, 100% de performance. Olha só a nota que, que ele pegou aqui, entendeu? Então, tudo que você vai precisar para uma loja profissional, tá aqui um tema de altíssima conversão, tá? O link para adquirir esse tema vou deixar aqui na descrição, tá? É o tema que hoje eu uso nas minhas lojas e recomendo para todo mundo porque tem suporte para você te ajudar. Olha só, você tá te falar uma coisa aqui, ó. Chat nativo com todos os operadores que você precisa. Por exemplo, você tem vários atendentes no WhatsApp. Você consegue colocar aqui. Consegue também colocar um telefone fixo, dá né, para gerar mais credibilidade para sua loja. E-mail e horário de atendimento. Olha só que legal. Isso aqui gera muito mais brand e credibilidade porque o cliente que está na sua loja, poxa, tu vai ver, poxa, tem vários atendentes aqui. Telefone fixo, e-mail horário de atendimento eles já tem lá o subconsciente dele ativa a percepção de que você tem uma loja profissional e os detalhes do dropshipping fazem toda a diferença por isso que as pessoas que estão começando agora e começam de uma loja de qualquer jeito não tem resultado porque o, o dropshipping evoluiu evoluiu para mais para aquele nicho de e-commerce tá então procure coloque na sua mente que você precisa ir mais para essa pegada de e-commerce para ter muito mais resultado e assim você conseguir ter um negócio lucrativo e totalmente rendável e que vem escalar e tem muito mais resultado tá então é isso espero que você tenha curtido o link para baixar vou mostrar para vocês agora como baixar cada vídeo aqui tá o link vai estar aqui mas caso você não consiga acessar por algum motivo aqui abaixo é só acessar meu Instagram ClebsonADS, tá você vai clicar nesse link aqui ó esse link vai estar aqui abaixo na descrição e aqui vai aparecer esses links para vocês Aqui vai estar o tema profissional, esse aqui, ó, que eu mostrei para vocês por último, para vocês baixar, só clicar aqui, você vai cair nessa página aqui explicando cada detalhe do tema, tá? E aqui ó, são os temas grátis. Você clica aqui, ó, conteúdo gratuito, e aqui vai cair o, na página de conteúdo gratuito. E aqui tem os temas grátis. Só clicou aqui, ó, e você já vai ter acesso a todos os temas para você baixar, tá? tá? Aqui, ó, Electron, Well, Faston e warehouse. todos para você baixar aqui, beleza? Bom, espero que você tenha entendido. É muito sucesso para você, tá? Não esquece de deixar o seu like, seu comentário aqui, que é muito importante para eu trazer sempre conteúdos como esse para você. Caso você tenha alguma dúvida, caso você queira que eu crie algum conteúdo aqui para te ajudar aí a solucionar algum problema, deixa aqui nos comentários que eu vou criar um vídeo específico para te ajudar, tá? É isso aí. Fique com Deus. Um forte abraço e valeu.